Canal Dridri Brasil, Adriano e Adriana, um baiano de Jequié e uma paulista de Piedade, com Jesus de Nazaré, divulgando a verdade. Sinokutenda e Jesu, stare em lugar kuzwe. Sinokutenda e Jesu, kuita kwenye kuna shamisa. Sinokutenda e Jesu, kuita kwenye kuna shamisa. Simbare nyu baba, kakura. Doda ita zitare nyu baba. Zita.